Tudo bem? Que alegria ter vocês aqui no Dever em Casa na TV. Responsáveis, já marcaram a lista de presença da sua criança? Não? Aproveita e marca agora. Acesse o QR Code que está aparecendo na TV e preencha as informações. E pronto, presença confirmada. Hoje, eu, professora Darlene, vim contar para vocês a história de Lúcia, que faz tudo bem devagarinho. Inclusive, pensar, andar, chorar e ó, ri, ri, ri. Afinal, ela é uma lesma e adora ir à festa, mas não consegue chegar em nenhuma delas. Eu conheci essa história quando eu era da idade de vocês e até hoje lembro dela. Então, gostaria de compartilhar com vocês. Chame seus amigos, sua família, que a história vai começar. Lúcia já vão indo, de Maria Heloísa Penteado. Lúcia já vão indo, não conseguia andar depressa. De maneira nenhuma. Andava devagar, falava devagar, chorava e ria. Devagarinho. E pensava mais devagar ainda. Muito natural, pois ela era uma lesma. Um dia, Lúcia já voando recebeu um convite para uma festa e levou o dia inteirinho para ler o bilhete que dizia assim: Chispa Foguinho, a libélula convida você para uma festa dançante embaixo do pé de maracujá, às 8 horas da noite, no dia 30 de janeiro. Comes e bebes, muita música, muita alegria, tudo do bom e do melhor e de graça. Mal acabou de ler, Lúcia já foi se preparando para a festa. Queria pôr o caminho imediatamente, embora faltasse ainda uma semana. Juro que vou chegar na hora, disse para si mesma e começou a lembrar das muitas festas que havia perdido por chegar sempre atrasada. Ao aniversário da Maroquinha Cocinela, que era sua vizinha, chegou um dia depois da festa. Ao casamento do Grilo João das Pintas com Sarapintada, chegou tão tarde que foi encontrar o casal já com filhinhos. Nesse instante, o relógio da sala bateu 3 horas da tarde. E Lúcia, já vão indo, teve, ó, um sobressalto. Pois não é que ela perdera 2 horas pensando naquelas coisas? E começou a se arrumar afobadamente. Pôs na cabeça uma peruca e um laçarote de fitas da cor laranja. E com isso, perdeu um dia inteirinho. Encheu uma cesta de brotinhos de alface. E ela já foi pensando que daria certo. Mas aí aconteceu que ela perdeu mais um dia. Deu corda no relógio para que não parasse na sua ausência. E outro dia perdeu. Só faltava chegar na casa e ela perdeu nesse serviço, fechando a casa, mais um dia. Enfim, a molenga se pôs a caminho, tendo exatamente 3 dias para chegar ao pé de maracujá, que não era muito longe. Chegou o dia da festa e ela ainda estava andando pelo caminho. Encontrou muita gente que também ia para lá. Viu Dona Issa com a cinturinha apertada num cinto de fivela de ouro, de braço dado com seu marido, de camisa listrada e boné. Viu Lili Taturana
toda besuntada de brilhantina para que seus pelinhos não ficassem arrepiados. Viu Zé Caramujo de cachecol. Viu as formiguinhas quem numa longa fila, comportadas, quietinhas, como meninas de orfanato, a passeio no domingo. Viu abelhas, besouros, pernilongos, vespas e mil outros bichinhos. Todos passavam por ela, sumiam ao longe. Depressa, depressa, assim você não vai chegar, dizia de passagem. E ela, devagarinho, mastigando um brotinho de alface. Já vou indo, e se esforçava, pensando que estava andando um bocadinho mais depressa. Que engano, quase não saía do lugar. Enfim, ela começou a ouvir a orquestras das cigarras. Estou pertinho, pensou. Mas algumas horas estou lá. E o seu entusiasmo era tamanho que até conseguiu, de fato, andar um pouquinho mais depressa. Olha a pedra no caminho! Gritou nesse instante João Barata do Mato, que também ia para a festa. Aviso inútil. Pedra no caminho! Gritou nesse instante João Barata do Mato, que também ia para a festa. Aviso inútil. Porque, Lúcia, já vou indo? Ai, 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 viu muito bem. Era Maria Redonda, uma pedra perversa que gostava de pregar peças nos outros. Ficava sempre no meio do caminho, de propósito, para que tropeçassem nela e caísse. Então, ela ria de se sacudir. Eu vou me desviar dela, pensou a lesminha. Mas a coitada pensava mais devagar ainda do que andava. Por isso, não teve tempo de desviar e olha, tropeçou e ó, caiu. Muito devagarinho, assim ó. Tão devagarinho que a pedra nem achou graça. Lúcia levantou-se, arrumou a peruca, que estava torta. Foi buscar a cestinha que havia rolado longe. Nisso perdeu mais um dia. Quando chegou ao pé de maracujá, não havia mais nem sinal de festa. A tão esperada festa, comentava e suspirava. Ai, quem achou graça, no caso, foi o pé de maracujá, que começou a bater folha na outra e cantar. Lúcia já vou indo, vinha, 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 tropeçou numa pedra, foi caindo. Mas Lúcia não achou graça nenhuma. Chorou muito. O seu chorinho, vagaroso de lesma, uma lágrima por hora, um soluço a cada meia hora. Chorou, chorou. Mas seu choro manso não conseguiu acordar a libélula Chispa Foguinha, que dormia cansada da festa. Ela só escutou o chorinho da lesma no outro dia, quando acordou. O que será isso? A libélula disse e foi espiar e viu a pobre Lúcia chorando. Compreendeu tudo e ficou morrendo de pena. Foi buscar os docinhos que sobraram da festa e ofereceu para Lúcia. Conversou bastante com ela, consolava e nada. Lúcia já vou indo, continuava com seu choro em câmera lenta. Depressa, a libélula se cansou
numa última tentativa, ela disse: sabe, Lúcio, quem vai dar uma festa agora é você. Sendo a festa na sua casa, impossível você chegar atrasada. A lesminha ficou pensando naquilo. E como o pensamento era muito devagar, a libélula chamou as irmãs e, ligeiras como foguetinhos, foram para a casa de Lúcia. Prepararam tudo, distribuíram os convites. Credo, a família da libélula era toda elétrica. Zastras e tudo ficou pronto. Só faltava colocar a Lúcia dentro da casa para receber os convidados. Enquanto isso, Lúcia já vão indo, que já tinha acabado de pensar que estava encantada com a ideia, vinha vindo mais depressa que podia. Talvez dentro de alguns dias, se não tropeçasse outra vez na pedra Maria Redonda, estivesse em casa. E a libélula Chispa Foguinho tinha agora um problema. Os convidados já estavam chegando na festa e não podiam começar porque a dona da casa estava fora. Como trazer Lúcia o mais depressa possível? Cric! A libélula deu um estalinho. Já descobri a solução. Vamos abrir os olhos. E explicou tudo para as irmãs. Foram buscar a Lúcia, puseram a molenga em cima de uma folha de capim e vieram voando, trazendo ela pelos ares. Danadas como ela só, em 2 minutos, a lesma estava em casa. Isso apesar de ter caído da folha 3 vezes. Foi assim. Oh, que maravilha! Pela primeira vez na vida, Lúcia já voando assistiu uma festa inteirinha, do começo ao fim. Bom, assim como Lúcia, existem crianças e até adultos que levam tempo para fazer as tarefas, sejam as da escola ou da arrumação do quarto. Não é preguiça. Cada pessoa tem sua maneira de pensar, de organizar, de fazer as coisas no seu tempo. Afinal, ninguém é igual a ninguém. Como é importante também ter amigos, né? A Lúcia conseguiu ter a festa graças aos seus amigos, que queriam ver ela feliz. Crianças, nós do Dever em Casa na TV queremos ver você muito feliz sempre. Não importa o seu jeito e como você é. Você é muito importante e especial. Um beijo carinhoso e um abraço apertado, meu e da Lúcia já vou indo. E não se esqueça que mesmo distantes, estamos juntos!